Fala pessoal, hoje sexta-feira e eu tô aqui com o Matheus e o seu Wilson. Estão levando para casa hoje essa linda Scania P360 daqui da nossa região, de único dono, 2013. E Matheus, eu queria te fazer uma pergunta: como é que foi a experiência de ter comprado esse caminhão aqui no Andrei Veículos hoje? Ah, gostamos bastante, do jeito que foi passado no WhatsApp, as fotos, né? Tudo conforme foi passado ali é pessoalmente. Isso. E tu tá contente ali com o produto aí, com o atendimento? Gostamos bastante. Então tá. Senhor Wilson, aqui tá a chave do seu caminhão. Muito obrigado aí pela confiança. Matheus, muito obrigado e sucesso aí com o novo caminhão, tá? Obrigado.